outro sim, ouvistes que foi dito aos antigos: não perjurarás, mas cumprirás os teus juramentos ao Senhor. Jesus faz referências aos juramentos que se faziam na época do Antigo Testamento. Eu, porém, vos digo que de maneira nenhuma jureis, nem pelo céu, porque é o trono de Deus. Eu, porém, vos digo que de maneira nenhuma jureis, nem pelo céu, porque é o trono de Deus. Jesus pede para que se abandone o antigo preceito de jurar sob todas as formas. Jesus diz que não se deve jurar pelo céu, onde reina Deus. Imagine-se que alguém jure pelo céu, com isto talvez tentando oferecer confiança a quem recebe a promessa. Mas Jesus provavelmente quis então alertar que o céu é sagrado, trono de Deus, e então não se deve utilizá-lo como meio para juramento. Nem pela terra, porque é o escabelo de seus pés, nem por Jerusalém, porque é a cidade do grande rei. Jesus também orienta a que não se faça juramento pela terra, provavelmente querendo alertar de sua importância ao servir de base para nossos pés e, por extensão, também apresentar a sua sacralidade, de forma que a terra não deve ser utilizada como meio para juramento, ao Jesus orientar que também não se deve jurar por uma cidade que sustenta e beneficia toda uma população e onde está estabelecido o poder político organizador. Jesus provavelmente está querendo alertar que se deve oferecer respeito à organização estabelecida pelos homens, de forma que uma cidade não deve ser utilizada como meio para juramento. Nem jurarás pela tua cabeça, porque não podes tornar um cabelo branco ou preto. Jesus diz que também ninguém deve jurar por si mesmo, e a compreensão do motivo apresentado por Jesus pode ter dois significados. O primeiro seria de que, ao jurar por alguma coisa, fica implícita a ideia de que se tem poder sobre aquela coisa de alguma forma, de maneira que, se o juramento não for cumprido, se poderia pagar o preço atuando-se naquela coisa sobre a qual se tem poder. E então Jesus talvez esteja alertando que ninguém tem poderes sobre o próprio corpo físico, do qual o ser humano pensa erroneamente que ele mesmo é o dono, quando na verdade o corpo pertence a Deus. Se for este o significado das palavras de Jesus, Jesus esclarece que ninguém detém poderes sobre o seu próprio corpo físico e, por extensão, não pode jurar sobre aquilo no qual não tem poderes. Um outro significado possível é de que nosso corpo é um templo sagrado, corpo este que pertence a Deus, e que não se deve utilizar este templo sagrado como garantia de juramento. Seja, porém, o vosso falar sim, sim, não, não, porque o que passa disto é procedente do mal. Jesus nos orienta a sermos simples e verdadeiros. Se formos perfeitos como Jesus nos orienta nos evangelhos, teremos naturalmente caráter e fibra moral, isto inclusive nada sendo algo fora do comum, mas a manifestação de nossa perfeição, tal qual como Deus nos fez no princípio.
Assim, por que haveria motivo para alguém jurar? Sendo perfeitos, o que tivermos de fazer, faremos, e o que não tivermos de fazer, não faremos. Cabe aqui uma reflexão sobre os juramentos, a fim de entendermos suas causas e consequências. Nossa comunicação com os interlocutores deve ser simples e direta, procedente de nossa verdade interior. Note que, quando alguém jura, o faz por algum motivo. O motivo básico de um juramento é que a pessoa que jura quer garantir de alguma forma que cumprirá a sua palavra para com a outra pessoa a quem ela jura. Ora, se alguém faz isto, jurar para tentar garantir o que diz, o faz por algum motivo. O homem, sendo pecador, dificilmente juraria por um motivo bom, e o que normalmente vemos são pessoas jurando porque desejam enganar alguém. Promessas, juramentos e palavras de convencimento, vinda de pecadores, visam aquietar a atenção e as providências que a pessoa que recebe estas palavras deveria adotar. Visam enganar a pessoa que recebe estas palavras, pois quem emite as promessas, os juramentos e as palavras de convencimento deseja auferir lucro ou vantagem de alguma forma sobre a quem engana. Por outro lado, também há erro em quem jura, mesmo sem más intenções. Se alguém jura sem uma má intenção, sem desejo de enganar o seu próximo, desvaloriza a sua perfeição interior, porque está tentando passar a imagem de que é perfeito sem necessidade, ou seja, está assumindo uma imagem externa de que é imperfeito interiormente, sendo que já se é perfeito, tentando garantir o erro desta perfeição interior, que é mentira, pois se é perfeito, com as palavras de um juramento, de forma que, agindo assim, macula com palavras externas sua natureza interior divina e perfeita, pois menciona implicitamente a imperfeição, o que é uma mentira, sobre aquilo que já é perfeito. Ainda, se alguém jura com uma boa intenção, com um bom motivo, está talvez tentando garantir a outrem ou a si mesmo que fará alguma coisa que, por algum motivo, tem dificuldade em executar, por algum tipo de incapacidade ou impedimento, e, ao tentar executar o que talvez não possa, corre o risco de não conseguir e, portanto, não cumprir o seu juramento a quem prometeu, seja a outrem, seja a si mesmo, de modo que jurar para tentar garantir o que não se tem certeza do resultado demonstra imaturidade ou cálculo lógico errôneo, de forma que o correto seria a pessoa dizer a outrem, ou a si mesma, apenas que fará o melhor que puder, mas que não pode garantir o resultado esperado. Assim, podemos deduzir desta reflexão que não existe motivo razoável para alguém proferir um juramento. No versículo, Jesus conclui dizendo que qualquer palavra que ultrapasse a simplicidade da verdade, como um juramento, tem origem do maligno.